vai comer. Eu já vi, já não ardeu, mas o dono daquele banho lá atrás já está aqui. Não. E terá a fargola da palmeira, olha para lá, as fargolas da varia. Olha só o que ele já não ardeu. Olha atrás, olha atrás, olha atrás, olha atrás. Olha já está aqui. Eu já tenho. Vai largar e se calhar onde é que está mais perto da casa, das casas. Mas ali está, já está muito ali. É, onde apagar já pegou outra vez. Deixa eu olhar o vento. Esta área é o folha do qual. Não, não. Estão lá. Então estão lá. Ah, o primeiro não está, mãe. O primeiro foi lá para dentro. Foi lá para dentro. Está ali, está ali. São três caminhões, são três. O primeiro foi lá para dentro. É Canedo. Em Canedo, está amanhã no Goiás da Região, está a Vítor Carvalho de Cabineiro. Não vais seguir, eu não sei o que é que tu queres fazer. Ah. João, mas está já no ponto. Eu só estava a olhar abaixo do lado. Não sei, não sei. Já para o Canedo, já chegar a casa para descansar e para matar a dormir. Depois só para descer a roupa outra vez, já andar. Já não deu tempo de descansar. Onde é que é?
aquelas pessoinhas dos três vão a pôr para ali. Aquela onde é que eles levam? Olha a janela. Já reforça a Eri, já está a chegar. Reforça a Eri. Olha para aquilo, jardim, olha só aqui que eu aqui é que vês bem. Já temos tu a ver daqui também. Jesus, olha aqui já, outra vez, atrás deste monte, já. Eles com uma coisita, eles. Já põe-me a mexer ali. A Ana, abraço, queixo. Meu Deus. Foi da casa que puxa a mangueira. Foi a mulher, deve ser dona da casa. Da casa que puxa. Onde é que ela vem? Já está a puxar a mangueira. Com essa mangueira, isso não vai, não é? Tem mais lenha ali para a beira. Está ali a pagar. Eu ia dizer que a tua lenha naquele carro. E é assim que eles começam. Oh, senhora, tem que ir lá ao sítio certo. A ver, já pegou ali um pequenininho ali. Veja ali, já está ali a arder, olha, veja o fogo ali também. Porque vem uma farabola dali.